Já pensou em comprar um carro novo e ainda concorrer a uma moto Honda 0 km? O meu tá garantido. Agora eu quero aquela lá. Então corra agora na RS Veículos, a sua revenda em Tapes, e acelere sua sorte. Este é o telefone da Defesa Civil do Estado. Quando você digita, imediatamente a Central de Operações da Defesa Civil do Rio Grande do Sul recebe a ligação. Defesa Civil do Estado do Sul. A central funciona 24 horas por dia e recebe a todo momento alertas climáticos que imediatamente são repassados para os municípios. A Defesa Civil trabalha com ações preventivas, de socorro e assistenciais, além do monitoramento climático de todo o estado. Nós trabalhamos analisando todos os mapas meteorológicos, né, e repassando essas informações no menor espaço de tempo para os municípios, para que eles possam tomar as primeiras decisões no caso de necessidade de remoção das comunidades.